E nação Celeste, bora que bora aqui no nosso canal Cruzeiro Nostalgia para mais um vídeo notícia nessa terça-feira, te atualizando sobre as últimas e principais informações do nosso maior de Minas. Tá aí na tela basicamente o que iremos comentar a partir desse momento, nação. E é o seguinte, deixa eu te fazer uma pergunta. Você por acaso tem noção, nação, do quanto está repercutindo a chegada do Álvaro? Barreal no Cruzeiro, olha, eu já vi algumas chegadas, né, de reforços repercutirem entre outros times, entre outros clubes, mas essa do argentino tá repercutindo em tudo quanto é equipe, e é basicamente o que mostrar aqui nesse vídeo. Em outras palavras, tem time aí, tem torcedor de time aí, inconformado, literalmente pistola com a chegada de um jogador deste nível por empréstimo ao Cruzeiro, vocês vão acompanhar comigo, tá bom? Antes de mais nada, eu já peço encarecidamente, deixa o seu like na ação, ajuda demais, o joinha, se inscreva, comenta e compartilha E antes, só te falar que já tivemos aí um conteúdo mais cedo, tá? É, se você não viu esse vídeo, o card está fixado, o link está na descrição, clica para você ficar por dentro das últimas informações do Maior de Minas Vamos lá! Sem enrolação. Tô aqui no Twitter, tá nação. E assim, ó, para vocês de repente não acharem que eu estou forçando alguma coisa, enquanto eu peço desculpas pelo barulho externo, se vocês estiverem escutando. Eu coloquei o nome do Álvaro Barreal no Twitter. E aí tem as mensagens, né, mais recentes, envolvendo o nome do jogador, né, com algumas equipes. Vamos acompanhar aqui, ó. Vou trazer algumas, tá? Porque se eu for aqui acompanhar tudo, nação, nós vamos ficar aqui a noite inteira, vai ser um vídeo de 20 minutos. Mas bora trazer algumas mensagens só para vocês verem o nível de chateação de alguns torcedores. Primeiro aqui, ó. Esse aqui comenta: "Santos tem que atravessar o Cruzeiro". Álvaro Barreal, ótimo nome para ponta do Santos. Tem um aqui embaixo que comenta, ó: "Se eu fosse o Bahia, eu iria atrás do Joaquim dos Santos para a zaga". É, e para a lateral esquerda, eu iria atrás do Álvaro Barreal do Cincinnati. Alguém pode estar agora se questionando, mas o, o, o Álvaro Barreal não é atacante? Ele pode né, fazer essa função que, digamos, foi o que despontou o jogador pro futebol lá no Vélez. Mas, atualmente, a equipe da MLS, o Cincinnati, joga com três jogadores lá atrás. E ele é o ala pelo lado esquerdo. Então, ele vai ter uma, umas possibilidades de ser utilizado pelo larcamão ele não vai ser apenas atacante pelo lado esquerdo ele vai fazer basicamente né o que em alguns jogos a gente viu o Wesley Gasolina fazendo no cruzeiro não entrando de lateral entrando de ala é, esse é um papel que o, o Barreal pode fazer no cruzeiro ser lateral dependendo da formação ou ponta independente disso cara tem muita qualidade tá é, olha esse daqui, ó, O Lucas David, Álvaro Barreal, joga muito, mais que o Júnior Santos. É, o Cifute do Corinthians não tá atento ao mercado. Ah, esse aqui, no caso, é um corintiano, né? Bravo aí com essa possibilidade. É, vamos trazer mais o que aqui? Vamos lá, tem bastante mensagem, rapaziada. Ó, uh, deixa eu abrir aqui a outra tela. Tá aqui ó, esse aqui é um Vascaíno. Ele comenta o seguinte: Ó, e o Vasco que está emprestando orelhando para o pro Cincinnati, enquanto o Álvaro Barreal, que pertence ao time né do Cincinnati, está indo para o Cruzeiro. Pasmem por empréstimo, essa é uma parada incompreensível. Barreal Bar seria opção excelente para ponta esquerda. Vasco vai viver do DVD PQP. É, vamos lá, tem bastante mensagem, rapaziada. Torcedor, aqui tem até um que comentou: ó, torcedores do Vasco estão pé da vida com a possibilidade da chegada do Barreal no Cruzeiro. É, tem outra aqui: ó é, esse aqui ele comentou o seguinte: né é, Álvaro Barreal é ala é, que teria dificuldade para jogar no Vasco porque a, a, a posição já tem dono. No caso, ele tá falando do Piton. Eu acho que o Piton não é melhor que o Barreal, mas tudo bem. Mas ele complementa: não fica o pé da vida? Em perder pro Cruzeiro. Fico pé da vida que o Vasco, que precisa de atacante, até agora não contrataram. Imagina se ficasse bravo por conta disso, né? É, deixa eu ver quem mais aqui. Tem bastante mensagem, rapaziada. Vou trazer algumas, tá? Pra gente não fixar aqui. Repito, um vídeo muito longo. Ó, pra gente poder finalizar aqui, ó. Cruzeiro deu um chapéu mitológico no Palmeiras e Vasco, que tinham negociações avançadas com o Barreal. E o nada o Cruzeiro fecha a contratação dele. O Palmeiras já tinha desistido do jogador há algum tempo. tá? O Vasco, até onde a gente pôde acompanhar nessas últimas semanas, ainda tinha alguma esperança de fechar com o um atleta, é, que tinha vontade de ir pro Boca. Só que a janela de transferências na Argentina é diferente daqui, da Emaleza, enfim, não deu tempo. Então a opção para ele voltar a América do Sul era mesmo assim, mais real, o Brasil. Aí o Cruzeiro surgiu do nada e quando surgiu já surge já com tudo praticamente fechado, né? O Samuel Venâncio, inclusive, atualizando essa informação aí com o Germain, jornalista que cobre basicamente futebol da América do Sul, né? Uh, e vamos finalizar aqui, ó, com o Jackson Alexandre, tá? É, FDS, quero saber... É, de reforço, enquanto o Cruzeiro conseguiu o Álvaro Barreal por empréstimo, o Vasco tá aí, tá aí mais parado que água de dengue. E aqui eu vou trazer na tela, nação, deixa eu compartilhar a, a capa, né? Essa, atual. Se eu der um zoom aqui, vocês vão conseguir acompanhar outras mensagens aqui de outros torcedores que eu meio que fixei, né, na tube, né? É, depois vocês podem ler, mas tem torcedor do Vasco, do Palmeiras, do Santos, como vocês acompanharam comigo, até torcedor do Corinthians. Repito, essa contratação, ela tá literalmente sendo muito comentada, principalmente no Twitter, por outros torcedores. Torcedores rivais, pistola com essa movimentação da diretoria do Cruzeiro. Mas e aí, Jumar? O cara é pra tudo isso, joga muita bola mesmo. Eu preciso ser honesto com vocês, tá? Eu não sei, rapaziada. Para mim é uma grande incógnita, assim como para quase todos que estão acompanhando esse vídeo. Fato é que agora o meu papel é ir atrás de informações. Eu já trouxe no vídeo mais cedo, aquele que eu comentei no início, aqui deste estatística do, do atleta. E principalmente, eu estou acompanhando bastante comentários, <laughs> além desses, mas de argentinos, né? É, e jornalistas que acompanharam, né, acompanham a carreira dele lá na, na MLS. E assim, as palavras são as melhores possíveis. Realmente é um destaque de lá que está vindo para o Brasil. É alguém que na última temporada foi um dos grandes destaques da competição e que está chegando ao Cruzeiro. Então a perspectiva ela é muito positiva. Pode chegar e infelizmente não vingar? Infelizmente, obviamente, tem essa opção. Mas é aquela margem menor para erro, entendeu? Você tá trazendo alguém que a probabilidade de dar certo é maior do que de dar errado. Mesma coisa o Matheus Pereira, é, que precisou ali de uma pré-temporada para voltar e iniciar essa temporada de 2024 bem melhor do que quando ele iniciou né, sua trajetória no meio da temporada de 2023 pelo Cruzeiro. Então, é interessante, de repente, essa chegada agora, né? Do Álvaro Barreal no Cruzeiro com Mineiro... É, algumas semanas antes de iniciar aí o Brasileiro, até um mês mais, né, é, aí de preparação até o Brasileirão, que é a competição que a gente tem aí como grande alvo nessa temporada, junto com a Copa do Brasil, que a gente estreia nessa semana, e com a Sul-Americana daqui a algumas semanas. Mas tá aí os comentários, comenta você aqui também embaixo, chegou até aqui, não deixa o like, deixa, fique com Deus, até a próxima, eu fui, tchau!